Olá, gente, tudo bem? Aqui é o Turco da Turquia. Meu nome, verdade, é Ibrahim Bakran. 1984, eu nasci aqui em Turquia, em Istambul, e em 2007 eu fui no Brasil para viver. Mas nada foi fácil, gente. Quando eu cheguei lá, eu não tinha nem dinheiro e nem falava português. E como é que eu consegui? Vou falar. Primeiro, eu tentei comunicar com pessoas, mas praticamente também tinha muito pouco gente que falava inglês. Aí eu achei um amigo que ele me ajudava, até ele me ajudou para eu buscar meu emprego num shopping de atacadista de roupa em Cianorte, Paraná. Ele me ajudou. Meu trabalho era o quê? Como lojas era pequeno e todo mundo andava com carrinho, porque guardava as sacolas dentro os carrinhos. Se eles entravam com esses carrinhos para dentro, dentro não tinha muito espaço. Aí o dono da loja pediu eu ficar no porta e guarda segura os carrinhos dos clientes. Aí, como eu não falava, eles me ensinaram uma frase só: pode deixar seu carrinho, eu vou te cuidar. Bom, eu falei essa frase várias vezes e comecei a esperar na porta. O pessoal começou a chegar, porque era final de ano, né? Então tinha muita correria. Todo mundo tá tentando fazer dinheiro. Mulheres começaram a chegar, tentaram entrar dentro com o carrinho e eu falava, pode deixar seu carrinho que eu vou te cuidar. Aí elas deixavam. Depois chegou uma senhora, olhou minha cara e tentou entrar dentro com o carrinho. Aí eu segurei ela e eu falei que pode deixar seu carrinho que eu vou te cuidar. Aí ela olhou na minha cara e disse, você trabalhando aqui? Eu não entendi nada. Aí eu repeti de novo, pode deixar seu carrinho que eu vou te cuidar. Ela ficou assustada, olhou para dentro, buscou algum responsável dentro e me mostrou. Aí, o cara deu risada para mim por dentro e pediu para eu continuar. Aí eu comecei assim, guardando um carrinho, segurando o carrinho no shopping. Aí, nunca esquece, eu ganhava R$ 30 por dia. Comecei assim, gente, em 2007. Claro, tem gente que nem acha esse dinheiro. E depois aluguei uma casa com um outro meu amigo, que a gente pagava R$ 430 por essa casa. A gente estava dividindo algumas coisas e até eu usava carrinho do mercado para guardar nossas compras. Aí depois, minha família aceitou eu viver em Brasil, porque no começo eles não ajudou. Com meu último dinheiro eu comprei passagem para ir ao Brasil. Aí depois, como eles ajudou, eu quis fazer outros negócios. Eu vi nos mercados, não no mercado, né? Nos shopping, eu vi os joalheiros, preços das joias eram muito caro. Então eu pensei, eu posso trazer um pouquinho de prata, bijuteria, essas coisas, porque eu sei que mulherada gosta disso, né? E eu fiz isso, eu peguei um mostruário de uns 30 ou 40 peças e levei para mostruários. Primeira loja que entrei, cara me chamou ladrão e me perguntou aonde eu roubei esses produtos, só porque eu não falava língua, gente. Só porque eu não falava língua. Aí eu chamei meu amigo, ele explicou e cara me deixou, também não fiz compra. Depois eu entrei em outras lojas, claro, tudo moral tá quebrado, eu fiz um pequeno investimento, também não tinha muito dinheiro e eu fiquei assustado, como é que eu vou conseguir essa luta? Aí, quando eu entrei em outra loja, cara viu produtos, ele gostou, ele balançou, olhou o produto e perguntou o preço. E meu amigo fez tradução, eu falei preço, o valor X. O cara disse que ok, beleza. Aí ele ficou com tudo mostruário. Eu não queria vender, mas ele ficou. Aí depois eu vi que tem futuro nesse negócio e eu fiz importação, trazer mais. Claro, o tempo está passando, passarinhos estão voando, vento está chegando, chuva está caindo.
Gente, comecei a aprender a falar português depois de 6 meses. Tava bem pior do que hoje, mas dava a entender. Quando a gente estava negociando, primeira vez, no início, o pessoal, a única coisa que perguntava é o preço. Depois de eu falar, tudo mudou. Eles começaram a fazer outras perguntas. Aceita cheque? Aceita parcela? Aceita devolução? O que turco pode fazer? Porque turco não conhece o Brasil inteiro. Eu estava em uma cidade pequena e eu estava nomando uns 3 a 4 joalherias. Então eles que mandavam tudo. E eu não sabia que cada um estava conectado no outro. Cada um estava comunicando. E quando eu falava um valor X, eles pediam outro valor. E eles falavam que se eu não aceito, eles não iam comprar. E fiquei obrigado de aceitar o que ele está pedindo. Aceitei cheque, aceitei devolução, aceitei parcela. E depois o que aconteceu? Até hoje o pessoal está me devendo. Eu sei que eles não vão pagar. Vou fazer o quê? Perdi muito com isso. No início eu pensei que eu estava ganhando, mas a finalidade do negócio não ficou assim. Então nem sempre eu falo a língua certinho, nem coisa boa. Às vezes não falei a coisa melhor. Gente, aqui é o canal da Turco da Turquia. Muito obrigado por me assistir. Eu quero que vocês me sigam porque eu tenho muitas histórias. Ainda nem comecei a falar de Paraguai, o que aconteceu em Paraguai, o que aconteceu na Argentina, o que aconteceu em Bolívia, Uruguai. Eu passei muita gente. Rio de Janeiro, El Salvador, o turco da Turquia. Eu viajo o Brasil inteiro, América do Sul inteiro com carro, ainda sozinho. Me segue e ver o que aconteceu durante esses 12 anos. E, no final, um dia eu vou falar porque eu voltei para a Turquia. Obrigado.